dia, meninos e meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Agora a gente já tá saindo pra preparar aí. Que Deus é boa viagem pra gente. Aqui tá aqui com o Bi e Laura. Então a gente, nós três aqui, então produção, solta a vinheta. Gente, então como eu tava dizendo, a gente vai agora pra andar aí. Mostrando as flechinhas da estrada pra vocês. E eu já vou pedir pra vocês que se inscrevam no nosso canal, deixem o like e curtam o vídeo. Hoje já postou um vídeo pela manhã. Se você não assistiu, corre lá pra assistir. Gente, vocês têm que assistir aquele vídeo até o final, porque é um negócio no Rio. No final aconteceu uma coisa incrível no Rio. E espero que vocês gostem. Então, se vocês gostarem do vídeo, deixa o seu like e se inscreva no nosso canal. Mesmo se não gostar, deixa o like também. Espero que vocês gostem. Um beijo pra vocês. Até daqui a pouco. Oração falou que não é terceiro. 8h44.
Agora, gente, é 8h44 e a gente acabou de chegar em Andaraí. Pessoal, chegamos em Andaraí. Então, gente, é isso. Ó, gente, vocês podem ver que a coisa tá loira, meu Deus do céu. Gente, agora a gente tá indo pra casa de Maurício. Avisa pra mim, avisando o meu especial. Então, vamos lá pra casa do meu primo. Gente, a gente fez uma surpresa pra ele. Ele não sabe que a gente tá vindo. Entendeu? Então a gente tá ficando surpresa pra ele. Vamos ver qual vai ser a reação dele. Vendo que a gente veio pra. Vendo que a gente veio pra cá. Então a gente tá chegando, já tá certo. Beijo. Tchau. Chegando na casa do meu primo, a gente chegou na verdade. Vamos ver qual vai ser a reação dele, porque ele não sabe que a gente veio. Entendeu? Então vamos ver qual vai ser. Cheguei, meu primo ainda tava dormindo, só que ele acordou, Eduardo. Então eu tô aqui brincando mais, Laura. Um pouquinho. Então vamos lá. Laura, bora rodar o brinquedo. Rodei, Laura, pra mim. Então a Laura vai rodar ali o brinquedo pra mim. Olha ali, ó. Aí ela vai rodar pra mim. Bem rapidão. Laura já tá indo embora. Laura ficou com o último audício. Vai levar a conversando. E o Rubi já tá vindo, a gente já tá indo. Já vamos logo lá, logo da tia Pandaré, mas a gente vai passar pra pegar a tia Ziza e ir no mercado. Então vamos lá. Pessoal, esse cara tá com o meu irmão. Gostado da nossa temporada de Laura ficou lá, Laura não veio. Se gostou, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal Meninas da APA. E um beijão pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.